It's so damn loud. Hmm? Where's Haru? She's the one that called us, so she'll show up eventually. Well, even though things have calmed down, she must be occupied with what happened to her father. Wait, what? What's up? People are posting that we killed President Okumura! So it's begun already. What? Think about it. The CEO collapsed the way he did during an apology conference that our group caused. Still! They were raving about us so much, and now they just treat us like murderers? What a lightning-fast change of attitude. They don't know a damn thing about our situation. Calm down. Not everyone is necessarily saying that. But there's no way to vindicate ourselves. Haru! I'm sorry I'm late. I'm the one who asked you all to make time for me, too. My condolences. Must be rough. I'm okay now. I called everyone together because there was something worrying me. Did you all target the principal? Huh? The principal? You mean ours? Yes. What makes you say that? Yesterday, a public prosecutor came to my home. It was a woman named Nijima-san. That's... I overheard her saying a calling card was found in the principal's office. Considering that this was right after what happened, it's got to be Shujin's. It's the first I've heard of it! Doesn't this all seem weird to you? It may just be my imagination, but I feel as if... things are escalating far too quickly after President Okumura's incident. What do you mean? Perhaps... we may have been set up by the real culprit. For real? That could be. Then we need to catch them as soon as possible. Hold a moment. Can we assume we've been set up, though? We don't even know their objective. What else are we supposed to do, then? All calm down for a moment. From what Haru said, even the police are suspecting that the Phantom Thieves are murderers. It wouldn't be wise to carelessly make a move at the moment. We need to act as normal students for now. In addition, we have midterms next week. Exams? At a time like this? I envy you, Futaba. Futaba? Hmm? Got something on my mind. Gonna go home and look into it. I wonder what that could be. At any rate, we need to behave and not draw attention to ourselves. Understood? Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5. Parece que todos estão duvidando de nós. Eles encontraram a calling card com o diretor. Mas, isso é impossível. Sim, é o que eu tô falando, só pode ter sido armado. Quer dizer, isso é ridículo. Por que eles estão colocando a culpa nos fetotis pelo que aconteceu com o Okumura? Eles nunca fariam uma coisa dessas. Não é verdade? A última pessoa que eu queria que me ligasse agora era você, mas sim, é claro, eu jamais faria isso. Sim, eu confio neles. De qualquer forma, parece que todos se esqueceram do que eles fizeram até agora.
Mas isso não vai me parar. Eu vou continuar torcendo para eles. Ótimo, Mishima. A gente precisa do seu apoio. Conte para eles isso. Vejo você mais tarde. Ok. O Mishima é um pouco exagerado, mas é uma boa pessoa lá no fundo. E não podemos traí-lo. É verdade, o Mishima pode realmente ser muito exagerado às vezes, mas... ele é um bom amigo. Droga, cara. O que a gente vai fazer com tudo isso? Quer dizer, é claro que armaram pra nós. Aquele cara, aquele velho que tem aparecido. É sério. Não tem como. Ele tá por trás de alguma coisa muito séria. Talvez tenha alguma coisa a ver com o Black Mask. Cara, eu juro pra vocês. Eu posso saber de muita coisa que acontece nesse jogo. Mas nada sobre o Black Mask. Eu juro. A minha aposta é naquele velho que é o chefe da SAE. Ele provavelmente não é o Black Mask, mas ele com certeza tá entrando em contato com ele. Quer dizer, o porte físico dele não é o do Black Mask. Desculpa preocupar todos vocês, eu não vou poder responder por um tempo. Graças a Deus! Você não precisa se preocupar. Mais importante, como você está saindo? Eu estou bem. Eu sou mais preocupada com as pessoas da companhia, para ser honesta. Parece que todos estão tendo dificuldades, não apenas os clientes, mas com a pressão também. Todos eles estão cuidando das preparações do funeral do meu pai. Eu apenas me sinto culpada que eu não posso ajudar em nada. Você não deveria se preocupar. Todos entendemos que é uma situação difícil para você. E estamos aqui, qualquer coisa aconteça. Eu sei. Eu vou falar com vocês de volta quando as coisas se ajeitarem. Estaremos esperando, Haru. Não muito, né? Eu talvez não, mas... Obrigada. Eu falo com vocês mais tarde. Mas que garota. Preocupada com os outros numa hora dessas. É. Ela pode parecer um pouco forte. Talvez até um pouco mais forte do que eu achava, mas ainda assim... Haru um pé no saco. E eu aposto que eles mataram o Kumura para que ele servisse de exemplo. Por que mais eles matariam ele durante a conferência de imprensa? Ah, eu não sei. Eu li um artigo de que o Okumura criou sua filha sozinho. Talvez ele não seja um bom gerente, mas como um pai, sinto mal por ele. Matar alguém para que sirva de exemplo não é nada mais nada menos que terrorismo. Como Shido e aquele Akechi dizem, os fetotifs são uma ameaça. Cara, o pior é que não tem ninguém que a gente possa recorrer. Não tem como nós provarmos a nossa inocência. Quem diabos está armando isso para nós? Alguém faz alguma ideia? Claro que não! Se eu tivesse que chutar, eu diria que é o culpado por trás das paradas mentais. Espera, como é que nós sequer sabemos que isso está sendo armado para nós? Eles encontraram o calling card no escritório do Kubayakawa. Alguém tem que ter plantado aquilo, é claro. Óbvio, Ryuji. Porra, até Eno. Pior das hipóteses. É possível que ele saiba a nossa identidade. Isso é mal, galera. Sim, o nosso estado atual é bem preocupante. Cara, nem me fala. Mas nós não podemos deixar eles vencerem. Nós temos que provar a nossa inocência, pessoal. Como que nós vamos fazer isso? Parece que nossa única escolha é encontrar o verdadeiro culpado. Embora não tenhamos nenhuma pista. Droga! Por que isso tem que acontecer logo com a gente? Eu não sei, talvez porque nós sejamos protagonistas, inventativos ou coisa do tipo, Ryuji. Mas é sério, isso tá muito esquisito. Eu tenho logo que descobrir quem é o culpado por trás disso antes que a nossa popularidade caia ainda mais. Eu gostaria de provar nossa inocência, mas nós não podemos fazer nenhum erro agora que nos faça ser pegos. Nós temos que esperar a poeira baixar. Não vamos fazer nada suspeito, ok? Ok, Mona. Você que tá nos ligando. Ei, desculpa falar disso em um momento tão caótico, mas eu sei que tem sido difícil depois do que aconteceu com o presidente Okumura. Mas essa é a hora perfeita para fazer pequenas mudanças de coração e restaurar sua reputação. Enfim, aí está a minha informação para você. Se for verdade, essa é bem louca.
Aparentemente, um ex-mercenário que trabalha como assassino está se escondendo no subterrâneo de Shibuya. Ele age como um desabrigado durante o dia, então vai para o trabalho durante a noite. Mas ele não deixou nenhuma pista de sua identidade, então a polícia não pode fazer nada. Um ex-mercenário? Ok, isso parece perigoso, eu tô dentro. Não é? Eu não consigo nem respirar sabendo que ele está aí por fora. Bem, de acordo com os rumores, seu nome é Yohei Kiritani. Yohei Kiritani. Eu estou mesmo com medo. Eu não quero ter nada a ver com isso. Eu estou deixando isso para vocês, Phantom Thieves of Hearts. Eu acabei de lembrar que eu deixei um H faltando ali. O Mishima realmente consegue uns bons casos às vezes. A nossa reputação pode ter sido afetada pela morte de Okumura. Mas nós podemos provar nossa inocência no Mementos. Deveremos discutir isso com todo mundo quando tivermos tempo. Ah, e nós temos que nos encontrar com a Haru antes de irmos. Ok. Então, parece que dessa vez nós temos uma missão um tanto quanto interessante. E... Makoto, eu não acredito! Ela já quer falar com a gente porque a gente aumentou nossa chave! Pode vir. As provas estão chegando em breve. Como estão indo seus estudos? Eu posso dar uma ideia geral da matéria, já que eu já passei no segundo ano. Ai, meu Deus, eu não acredito. Só vamos logo, Makoto, me dê essa sua aula, né? Como diz que a gente já vai ter uma aula particular com Makoto. Meu Deus, eu não tenho Makoto! This goes like this. Agora, resolva esse problema com a forma que eu acabei de lhe ensinar. Você se lembra, Jack? Com a sua ajuda, Makoto, é claro que eu me lembro. Parece que você está estudando muito melhor agora, graças a Makoto. Claro que eu tô, mano. Agora, por favor, cala a boca, me deixa ficar sozinho com ela. E com isso, é... Eu vou ganhar knowledge. Talvez não uns beijinhos, né? Mas knowledge. Afinal, por que a gente está estudando matemática? Impressionante, Jack. Você aprende muito rápido. É, na verdade, um ótimo resumo para mim também. Muito bem, vamos para o seu próximo problema. Cara, por que eu tenho que estar estudando matemática com você? Por que você... Talvez química ou biologia? Ainda não estamos no nível 9. Ok. Yo. Eu soube que os fantasmas se mataram alguém. Está em todo lugar nas notícias. Você não precisa ficar falando isso, Sakura, eu sei. Quer dizer, nós não matamos ninguém mais. Não tem como provar a inocência, então. E aí? Talvez eu consiga aumentar a minha confiança com você hoje. Não, ainda não. É que ele sonhar demais, eu queria aumentar a minha confiança com ele logo, né? Vai demorar um século pra isso. Mesmo já no confiança com a Futaba. Eu acho que o que eu posso fazer é fazer meu próprio café e ainda assim conseguir alguns pontos de... Uns pontos sociais com você, talvez. Quem sabe se eu fizer um bom café igual você me ensinou. Adoro o cheiro de um bom café. Fique bom. Yes! Alright. O jeito como você bebe parece que ele está delicioso. Eu consegui no fucking item de SP que eu realmente preciso agora. E parece que você está fazendo de novo. Vem cá, deixa me dar uma experimentada. Por favor, não cuspa. Gente, sabor. Esse é um Cuba Crystal Mountain, correto? Ai meu Deus, lá vamos nós de novo. Cuba é a maior ilha do Caribe, seu café é conhecido por ser incorporado com aroma e sabor. O Crystal Mountain Cuba foi feito de apenas as maiores sementes da colheita e tem um sabor de nozes doce e com pouca acidez. O sabor é um pouco fraco. Você deve praticar mais para trazer o seu total potencial. Ai meu Deus, embora eu veja que tem preparado do jeito que eu te ensinei. Eu irei reconhecer isso. Ok, muito obrigado, Sakura. Afinal, o que mais eu faria aqui no café, além de estudar e fazer café, não é? Você vê muitos clientes diferentes quando trabalha num café como este. Mesmo que alguém pareça problemático, irei servi-los o café do mesmo jeito que sirvo para qualquer um. Esse é meu trabalho e eu tenho orgulho. Você é como um cliente também. Bem problemático. Você tem potencial, então continue treinando. Pode deixar, Sakura. Nós devíamos descansar. Temos um grande dia amanhã. Temos mesmo, Mona. É, como se você não fosse dizer isso daqui a alguns minutos, então... Oh, shit. Nossa popularidade está de novo diminuindo. Ai, que caro. Preciso dar um jeito de provar minha inocência. Não que eu seja inocente, né? Mas, pelo menos com o caso do Okumura.
This sucks. Quando será que o Komura vai voltar para a escola? Eu sei que seu funeral é em breve. Deve ser muito complicado organizar um funeral para uma pessoa tão importante como o chefe executivo. A Okumura era muito quieta. Você acha que ela está bem? É difícil de acreditar que o pai de uma garota tão boa seja tão ruim. Eu não esperava isso dos Phantom Thieves. Essa execução em público foi bem devastadora. Não, não fomos nós. Hara, como que eu posso provar isso? Não tem... Posso fazer nenhum movimento também? Eles estão na nossa cola. Puta merda, aqui, quem quer falar comigo? As coisas estão ficando bem difíceis online. Eles apenas estão nos chamando de um bando de assassinos. Todas as celebridades que nos apoiavam também estão sendo criticadas. E está tudo pegando fogo, as pessoas estão postando isso em todos os lugares. Calma, Futaba. Eu duvido muito agora que as pessoas que estavam nos apoiando faziam isso porque gostavam de nós. É verdade, cara. Todo mundo começou a gostar dos fetotivos do nada. Deve ser apenas porque eles estavam apoiando o lado vencedor. Só pode ser isso, cara. Tipo, o pessoal do Japão é tão... Eu consigo pensar um monte de coisas quando você coloca desse jeito. Isso me faz pensar em um monte de coisas também. Deixando isso de lado, precisamos lidar com a nossa atual situação primeiro. Nosso estado continua piorando. Nós não podemos ficar sentados e apenas ver isso acontecendo. Ainda assim, nós não podemos fazer nenhum movimento, já que não temos nenhuma pista. Então o que era pra gente fazer? Logo quando suas provas terminarem, será a hora perfeita. Hã? Pra quê? Não se preocupe. Enfim, apenas esperem e vocês verão. Por hora, vamos discutir isso depois das provas. Não tem como eu ficar focado pras provas desse jeito. Você consegue alguma vez? Perfeito, Futaba. Nossa, como você... Hey, Turner! Você, presta atenção! É assim que você escuta as pessoas quando falam com você! Shit, what the fuck? Eu não sabia dessa interação com o professor. Eu sinto um sentimento maligno. Você não quer... Holy shit, Joker! Uau, ele foi tão incrível! Ele é um ninja? Tanto faz, vamos seguir. Não acredito, mano, que maneiro. Eu não acho que eu já tenha desviado disso antes, não. Pelo menos eu não me lembro dessa série. Enfim, aumentamos o nosso charme, mas ele já está no máximo, então... É, nós só estamos ficando cada vez melhores pra Makoto. As pessoas estão dizendo coisas horríveis de nós, nos chamando de assassinos. Sim, mano, eu sei. Oh! Shinya! Ok, eu acho que eu posso começar um confidence com você dessa vez. Eu não tenho nada de importante pra hoje, ou marcado. Então, vamos lá, acho que é hora de começarmos o confidence com Shinya Oda. Oh, você é sério? Ele deu uma risada muito engraçada. Enfim, eu acho que já tá mais que na hora de conseguirmos aquele auto attack de armas que tá andando consideravelmente interessante, então tá na hora de aprendermos ele. You bastard! Mas o que? Você tá fazendo o mesmo erro da última vez? O que você está fazendo? Você não entendeu? Você não pode atirar pra todos os lugares. Ah, foi mal, Shinya. Eu só... O King é realmente bom nesse jogo. É, mas ele é tão mal educado. É como se ele fosse bipolar. Eu me pergunto quanto tempo esse adolescente vai aguentar ficar no ritmo dele. Ah, você não melhorou em nada. Quando é que você vai aprender? Mal, Shinya, eu tô tentando. É difícil ser um fedutivo e trabalhar também como um jogador de arcade. Está bem tarde. Graças a você... Eu nem vi a hora passando. Foi mal, eu acho. Cara, eu acho que eu vou gostar desse confidence. Eu não sei porquê, mas... É um pouco estranho ver isso de alguém mais velho do que eu. Eu sempre fui bom em jogos de tiro. Mas eu nunca quero perder no Game About. Então, eu acho que eu tenho que ficar um pouco estressado. É hora das crianças irem para casa. Entendeu, garotinho? Cala a boca. Eu preciso chamar a sua mãe. Oh, double kill. Tudo bem. Eu já tô indo, ok?
Fuck. Que empregado chato, né? Achei, né? Ah, sério. Eu queria poder continuar jogando. Oxi, tu acha que eu tô vendo pra onde isso vai? A minha casa é tão chata. Ninguém está lá nunca e nunca tem nada pra fazer. Os adultos e os adolescentes têm tanta sorte. Eles podem jogar a noite toda. Ter tanto tempo assim ajuda a ficar mais forte. Eu gostaria de jogar o dia inteiro ao invés de ter que ir pra escola. Eu nunca perderia outra partida. Eu preciso mesmo ficar forte, como os Fatal Thieves. Oh, ok, você tocou na ferida. Você admira eles? Mas é claro que sim! Eu quero ser tão forte quanto eles. Oh, Shinya. Eu acredito nos Fatal Thieves e em sua força. Ok, isso é legal, cara. Eu tenho um grande fã. Então, eu acho que eu posso falar pra eles que você nos apoia. Que, apoia eles. Seria ótimo. Valeu. Mas é sério. Eu não consigo parar de pensar naquele funcionário. Ele era muito irritante, né? Se ele disser mais alguma coisa, eu vou ter que acabar dando aquele golpe nele. Hã? Aquele que eu te ensinei, se lembra? Você deve usar alguma hora. Ah, sim. É sobre o Alar Attack com o Guns, que ele tá falando... Espera! Aquilo é um pôster da Aegis? Calma, eu vi muito de relance. Calma, por favor, vamos. Aquele é um posto da Aegis, é definitivamente um posto da Aegis. Vem, é só um golpe no jogo, então não deve funcionar contra pessoas de verdade. Eu gostaria que funcionasse. Eu seria forte na vida real. Preciso ficar forte na vida real. Shinya. Por que que você não me disse que tinha um poster da Aegis ali? É sério, aquela é a Aegis, eu tenho certeza absoluta. E eu arrisco dizer que o que tá embaixo dela é o Akihiko. Eu não sei, não faz o menor sentido, né? Mas eu aposto que é a Aegis ali. Later. Até mais, Shinya. Holy shit, um easter egg de Persona 3. Eu tenho certeza, quem disser que não é, tá errado. Cala a boca, por favor, não estraga os meus sonhos. E é isso, hoje. Então, os Fatal Thieves são assassinos. Acho que todo elogio que eles receberam já não vale mais pra nada. Ah, não preciso me colocar mais pra baixo. Refumi! Ok, eu não preciso do Soju. Você pode me colocar pra cima e aumentar minha autoestima, não é? Eu sinto que eu vou conseguir um novo nível do Soju Link nela. Ótimo! Eu queria dizer confidence. Eu não disse Soju Link, eu juro que eu não disse Soju Link. Oi, Refumi. Você foi derrotado. O campo é todo meu. O reino supremo de Togo foi completo. Rifumi, como eu te amo. Cara, ela é tão, mas tão fofa. E pensar que você aguentaria o dano da minha espada infinita de prata. Tá forte. Você melhorou, considerando que me fez usar esse golpe tão cedo na partida. O que eu sinto vindo de você é inspirador. Eu devo pensar em um novo movimento. Estou com medo de você me superar algum dia se eu não continuar treinando. Ai, Rifumi, você é tão perfeita. A partida contra o profissional que minha mãe tinha marcado foi confirmada. Ok, nesse caso... Ele é um jogador bem famoso de shogi. Mas você também é. Eu quero ser a primeira mulher a atingir os rankings dos profissionais. Eu tenho certeza que irá chamar muita atenção. Especialmente depois daquele artigo. Entretanto, eu não pretendo perder. Essa é minha única chance de mostrar minhas habilidades. Eu confesso, eu estou um pouco assustada. Bom, acho que a gente pode sempre contar com a sorte no final, não é? Você está certo. Embora isso também signifique que eu tenho chance de vencer, mesmo que meu oponente tenha um nível superior. É, se depende da sorte... Para ser honesta, eu não tenho certeza de como minhas habilidades vão sair contra um verdadeiro profissional. Mas eu já estou farta de ser tratada como uma modelo. Eu vou mostrar pra eles do que eu sou feita. Rifumi, isso é incrível. E eu acredito totalmente em você. Obrigada. Então, tem um movimento que eu gostaria de treinar. Ok, manda ver. Muito obrigada. Estrategicamente, posicione essas peças no campo do inimigo para aumentar suas chances de conseguir ouro. Oh, esse daí é uma referência?
Certifique-se de que essa tática seja usada na sua próxima partida. Por hoje, tente roubar as peças que você quiser de mim. Ok, ela vai nos ensinar então uma nova habilidade para o metaverso. Exatamente, agora nós vamos conseguir o dobro de ouro em batalha se terminarmos ela em um turno apenas depois de um ambush. Nada mal, é um pouco difícil de conseguir isso, mas é tranquilo no final das contas. Bem, vamos começar a partida. Colocarei esse manto dourado em seu campo. Sinta-se orgulhoso. Ok, você que manda. Vamos! Relâmpago progressivo de metamorfose dourada! Meu Deus do céu! Eu não consigo nem traduzir isso assim tão rápido, de um jeito que não seja tão literal. Meu Deus, como eu adoro você! Você, de longe, é a melhor garota desse jogo. Thank you for today. Tudo menos a rua. Ah, tem um segundo. Não, pra você não. Agora que o funeral acabou, eu sinto como se um enorme peso tivesse saído dos meus ombros. Que merda, cara. Eu não ligo pra... Tudo bem. Você está bem? Não é como se eu realmente me importasse, mas... Estou. Na verdade, eu me sinto mal tendo todos preocupados comigo. E quanto a você? Você está bem? Eu estava melhor antes de você me ligar, mas... Tô conseguindo superar isso. Você é mesmo muito forte. Eu irei voltar. Não se preocupe, não tenha pressa, Haru. Eu acho que vou conseguir me juntar a todo mundo quando as provas terminarem. Bem, até mais. Tchau, não volte tão cedo. Haru. Ela que deveria estar passando por poucas e boas agora, mas... Ela está tentando nos animar. É... Bem, ela definitivamente não conseguiu me animar, Mona. Não sei quanto você, mas... Ai, eu não sei qual é o meu problema com ela. Eu odeio ela. As provas começam amanhã, não é? Você deveria ficar focado por olha. Vamos voltar ao trabalho quando as provas terminarem. É, bom. Nós temos prova... Pra Kemi? Enfim. Temos prova amanhã. E as coisas estão começando a ficar interessantes. Quer dizer, hoje foi um episódio mais de Confidence. Mas vocês dizem gostar desse tipo de episódio, então... É, não tem como fugir disso. Enfim, é chegada a hora. Eu não consigo mais fazer vídeos tão longos quanto antigamente. A idade tá chegando. Enfim, eu vou parar de falar. Enfim, se vocês gostaram desse episódio, eu peço. Eu não peço sempre, mas dessa vez, por que não? Se vocês puderem me ajudar, seria ótimo. Enfim, eu vejo vocês no próximo episódio de Persona 5. É, eu sei, eu tenho muitos saves.